Amigos do Portal JC, 24 horas, boa noite. Nós fizemos algumas matérias pela manhã, mas aí a gente teve um pequeno imprevisto aqui em relação à questão de internet, umas coisas que acontecem mesmo, principalmente no final de semana, e a gente vai postar essa matéria agora, certo? Mas foi feita pela manhã. Uma delas foi com o Capitão Moisés, oficial CPU, que falou do plantão de ontem, onde teve essa moto recuperada. Essa moto nós publicamos quando ela foi furtada. A dona pediu, inclusive estava bastante nervosa, coitada. Mas graças a Deus foi recuperado, meu amigo Warley e meu amigo Lorivan. O Capitão Moisés falou de duas situações nessa entrevista dele. Essa moto recuperada e também problemas de um grupo de condutores de moto durante a madrugada fazendo barulho, e dois foram conduzidos para a delegacia. Vamos ouvir aqui o que diz o capitão acerca do plantão policial, né, que foi sob a responsabilidade dele ontem na cidade de Floriano. A gente tem as informações a respeito do CEF, isso, das 20 horas vai até as 8, né, ainda não fechou. A gente tem a primeira aí, foi a ocorrência que foi atender ali, uma recuperação de uma moto. Um dos populares ali morando na rua ligou para a CAP 190, a gente foi até o local e eu estava ali próximo ao Matagal, ali em frente ao colégio industrial. A gente trouxe ela para cá e já parece que ela tinha sido furtada aí na parte da tarde. Então, mais tranquilo, então. Tivemos também na parte da madrugada aí, alguns, não sei como se pode dizer, né, os motoqueiros aí fazendo arruaça, por direção perigosa, né, em toda a cidade de Floriano, né. Mas aí a gente colocamos as viaturas, né, no sentido de quê? Porque as ligações estavam chegando na sociedade, né, porque tinha esse tipo de passeata, disso, daquilo com motos, né, a gente não, a sociedade aceita, né, e nós temos que dar uma contrapartida. Então a gente foi no encalço deles, né, porque eles vinham fazendo arruaças com ladrões, né, sem capacete, né, todos eles, né, e fazendo arruaça na cidade. A gente terminou aí, no final desse movimento deles, né, a gente já conseguiu conduzir dois, né, que estavam nesse meio, né. Um foi conduzido até o TP e o outro depois a gente aplicou as multas cabíveis de trânsito. Então tá, as informações passadas pelo Capitão Moisés, né? E nós conseguimos aqui as imagens do internauta, né? Olha só, gente, isso deu uma O Diego está dizendo que passaram lá no bairro Campo Velho. É complicado. Gente, vamos encerrando por aqui. Daqui a pouco a gente tem outra matéria de um desperdício de água, também feito pela manhã, né? Tomara que já tenha resolvido. Mas de qualquer maneira, nós vamos passar para vocês daqui a pouco. Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe a todos nós. Portal JC 24 horas com vocês.